olhando ali para o relógio, a saída pertence à representação do Flamengo. Está aí no detalhe o árbitro gaúcho. Carpegiani, o capitão do time do Flamengo. Autorizou sair a equipe do Flamengo. Leandro. Participando de três lances importantes, o zagueiro central do Flamengo. E o zagueiro Leandro, que está marcando o João Paulo, está fora das suas melhores condições. Não treinou durante toda a semana, sofreu uma contusão e só na última hora foi escalado depois de uma revisão feita aqui no Maracanã. O arremesso lateral para a equipe do Santos Futebol Clube, lá pela ponta esquerda, vai se aproximando o ponteiro direito. Saiu do seu lado, lá indo para o lado esquerdo, o Claudinho.